Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam bem. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal 2HS Story, o canal que traz para vocês as melhores ofertas, pesquisas e comparativos de preço de diversas lojas diferentes, para que você sempre saiba onde está mais barato e assim poder economizar na hora da sua compra. Então se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos novos vídeos postados aqui. E no vídeo de hoje vamos ver os preços e ofertas que eu achei no site da Casas Bahia. Então bora para as ofertas! Painel Home Suspenso Colibri Tocantins com 160 cm de largura, ideal para TV de até 60 polegadas, de R$ 1.278 por apenas R$ 649 à vista, ou em até 10 vezes R$ 64,90 sem juros. Balcão Master para cooktop de 4 bocas com uma porta na cor branco laca da Zanzini. Está saindo por R$ 165,51 à vista, ou R$ 183,90 em até 4 vezes de R$ 45,98 sem juros. Smartphone Samsung Galaxy A54 5G na cor preta com 128 GB tela infinita de 6.4 polegadas. Está saindo por R$ 1.719 no Pix ou R$ 1.910 em até 10 vezes de R$ 191 sem juros. Forno de micro-ondas Electrolux com painel integrado de 31 litros, de R$ 899 para apenas R$ 769,86 sem juros, ou R$ 819 em até 6 vezes de R$ 136,50 sem juros. Fritadeira Air Fryer Dual Fiuco Duplo Cesto de 8 litros. Está saindo por R$ 719,91 à vista, ou R$ 799,90 em até 6 vezes de R$ 133,32 sem juros. Sofá Windsor Conjunto em Suede Velute com molas no assento da King House. Está saindo por R$ 1.286,91 à vista, ou R$ 1.429,90 em até 12 vezes de R$ 119,16 sem juros. Lavadora de roupas Brastemp com ciclo antibolinha, ciclo edredom e ciclo tira-manchas Advanced na cor branca de 12 kg. Está saindo por R$ 1.999 à vista, ou R$ 2.221,11 em até 10 vezes de R$ 222,11 sem juros. Cozinha completa de Mobile Firenze com 10 portas, 2 gavetas e 7 prateleiras. Está saindo por R$ 1.649 à vista, ou em até 10 vezes de R$ 164,90 sem juros. Fogão de 4 bocas Electrolux com mesa de vidro e acendimento automático na cor preta. Está saindo por R$ 1.595,05 no Pix, ou R$ 1.679 em até 10 vezes de R$ 167,90 sem juros. Panela elétrica de arroz Philco Visor Glass de 10 xícaras na cor vermelho e inox, de R$ 249,00 para apenas R$ 210,00 à vista, ou em até 3 vezes de R$ 69,00 sem juros. Guarda-roupa de casal Bartira Monterrey com espelho 6 portas e 6 gavetas, de R$ 1.999 para apenas R$ 1.899 à vista, ou em até 10 vezes de R$ 189,90 sem juros. Balcão da Multimóveis para forno e micro-ondas na cor branca. Está saindo por R$ 233,91 à vista, ou R$ 259,90 em até 6 vezes de R$ 43,32 sem juros. Conjunto cama box com molas ensacadas Duran na cor preta da King House. Está saindo por R$ 1.376,91 à vista, ou R$ 1.529,90 em até 12 vezes de R$ 127,49 sem juros. Smart TV LED de 65 polegadas Ultra HD 4K da Samsung, de R$ 3.799,90 por apenas R$ 3.099,90 à vista, ou R$ 3.444,33 em até 10 vezes de R$ 344,43 sem juros. E smartphone Motorola Edge 30 Neo 5G de 256 GB com tela de 6.3 polegadas. Está saindo por R$ 1.999 à vista, ou em até 10 vezes de R$ 199,90 sem juros.
Lavadora de roupas Midea de 13 kg com sistema Ciclone na cor branca está saindo por R$ 1.706,23 no Pix ou R$ 1.759 em até 9 vezes de R$ 195,44 sem juros. Refrigerador Top Freezer de 382 litros na cor branca da Electrolux está saindo por R$ 2.725,06 à vista ou R$ 2.899 em até 10 vezes de R$ 289,90 sem juros. Bom pessoal, muito obrigado por terem assistido o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. E não deixe de se inscrever no canal, ative o sininho de notificações para você ficar sempre sabendo quando sair novos vídeos aqui e aproveitar os preços e ofertas antes que as lojas alterem os preços. E para que vocês possam conferir mais ofertas, vou estar deixando os dois últimos vídeos do canal para que vocês possam continuar vendo os preços e ofertas de outras lojas. E se gostou do vídeo, deixe o seu gostei, pois isso ajuda muito o canal. Não deixa também de compartilhar o vídeo com os amigos para que eles possam aproveitar as promoções também, e deixe seu comentário com uma sugestão que estarei sempre anotando para que eu possa trazer nos próximos vídeos. Lembrando também pessoal que os preços dos produtos aqui do vídeo podem ser alterados a qualquer momento pela loja. Bom pessoal, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, tchau tchau!